Aí, é o baile dos vigaristas. Yeah. A fonte dos Mandela, E aí, hein? DJ JN? Tá mais avançado que a cura do corona, cara. Ei, sabe o que é isso? Sabe o que é isso? Uma lata vazia. Sabe o que serve isso? Tá ligado, né? Chacoalha a lata, caralho. Vambora, hoje é sexta-feira, caralho. Dia de baforar. Quer fumar meu beck, baforar meu lance, beber meu goró, caralho pirã, ajoelho e mama, vai minha bocanha, tá? Cuidado com o dente, por favor, não. Aí, porra. Começa vai minha bocanha, tá? Cuidado com o dente, por favor, não. E aí, DJ JN, volta essa porra. DJ JN, tá mais avançado que Ei, a cura sabe do isso? corona, cara. Sabe que isso? Uma lata vazia. Sabe o que serve isso? Tá ligado, né? Chacoalha a lata, caralho. Vambora, hoje é sexta-feira, caralho. Dia de baforar. Quer fumar meu beck, baforar meu lance, beber meu goró, caralho pirã. Ajoelho e mama, vai minha bocanha, tá? Cuidado com o dente, por favor, não. Aí, porra. Começa a mamar. Começa a mamar. Começa a beber meu goró, caralho pirã, ajoelho e mama, vai minha bocanha, tá? Cuidado com o dente, por favor, não. Aí, começa. Aí, é o baile dos vigaristas, a fonte dos Mandela, hein?